Isaías 58, 10. E se deres tu pão ao hambriento, e saciares a alma afligida, e nas tenebras nascerá a tua luz, e tua escuridade será como a melhoria. Comentário Isaías 58, 10. Deus nos bendice completamente quando hacemos e pensamos o que agrada a Deus em um momento de nuestro ayuno. Amém.